Saudações a todos, bem-vindos ao Capitalk. Então, família, temos aqui o primeiro episódio do nosso talk show, o melhor de Moçambique e o melhor sítio de propaganda e publicidade que vocês podem encontrar na cidade. Hoje temos aqui o nosso convidado de honra, Nuno Rodrigues, ele que vem contar um pouco da história dele, um pouco dos desafios que passou nessa carreira de empreendedor, contar um pouco da história de como conseguiu abrir as 4 empresas e qual foi a ideia ou a motivação que ele teve para criar o primeiro evento de Mixed Martial Arts, para quem não sabe é MMA aqui em Moçambique, que foi algo inovador e que teve muito sucesso e está a ter muita repercussão. Nuno, tudo bem? Boa tarde, boa noite, não é, para quem estiver a assistir. E, em primeiro lugar, obrigado pelo convite. É uma honra fazer parte deste talk show. Sou um jovem moçambicano, simples, como todos os outros, que nasceu, cresceu e até hoje está aqui em Moçambique com um propósito que é não só melhorar a minha vida, a vida dos meus, mas também, de certa forma, gerar alguma diferença, gerar algum impacto na minha comunidade e na sociedade em geral. Fiz esse convite para tu seres o primeiro convidado aqui do nosso talk show, mesmo com um intuito. Eu acredito que tu és uma pessoa muito inovadora, porque o Capitalk Show é um talk show que procura pessoas empreendedoras, pessoas inovadoras, pessoas que estão a fazer coisas diferentes no mercado, para exporem aqui a história deles e, de uma certa forma, motivarem, incentivarem quem, de uma certa forma, está um pouco acanhado e não tem coragem de tomar o primeiro passo ou tirar o projeto do papel, fazer algo mais consistente ou algo realista. Então, Nuno, para nós chegarmos diretamente nesse ponto, eu gostaria que tu falasses um pouco da tua história, quem é o Nuno, onde é que o Nuno nasceu, quantos anos tem, se for possível. Então, falaste um bocado de ti, da tua uma espécie de uma biografia muito rápida, assim, para o pessoal aí em casa saber mais ou menos quem tu és, quais são os teus objetivos e quem foi o Nuno no passado para se tornar o Nuno que é hoje. Que é hoje. Bom ponto. Mas ok, vou ser breve, não é? Porque, pronto, cada vida é uma vida e todo mundo tem as suas histórias, não é? Mas eu sou Nuno, nascido em Maputo, aqui na cidade de Maputo, mas muito cedo, com quase 2 anos, fui para Nampula e passei quase toda a minha vida na cidade de Nampula, onde fui à escola e pronto. Todas as minhas lembranças, basicamente 90% são da cidade de Nampula. E já desde muito cedo, como quase todos nós da nossa geração, fomos submetidos à tecnologia e eu não estive atrás disso. As minhas principais paixões na infância, para além de praticar desporto, conforme todos os outros jovens, era música e tecnologia. E sempre fui interessado por tecnologia, através dos primeiros computadores. Meu avô ofereceu-me um computador na altura, eu acredito que tinha 8 anos, e naquele computador eu fui fazendo as minhas experiências, fui fazendo a minha trajetória e comecei, de certa forma, a relacionar-me também com jovens, com miúdos da minha idade, na maioria alguns até mais velhos, que já estavam nesse meio, não é? Éramos todos imaturos, éramos todos inocentes, porque não tínhamos acesso à real informação, ao real-time da internet, nem muitas vezes nem conhecíamos. E eu lembro, eu com os meus 9 anos, ia ao primeiro internet café que tinha na cidade de Nampula, e nós íamos lá, e o que eu pensava que era internet era apenas um site, que era um site português, SMS Fish,
E eu entrava naquele site e eu via mensagens, mensagens de amor, mensagens de amizade e tudo. E eu achava que a internet era aquilo. E eu pagava, eu ficava por dia 2, 3 horas de tempo a ver aquelas mensagens. E pronto, depois comecei a ver novas coisas e aquilo trazia-me uma outra dimensão. Ou seja, para além da falta de condições que existiam aqui na altura, eu sempre achava-me um passo à frente. E assim não parou. Com 10 anos eu já gravava CDs, uma coisa que era, aos olhos da maioria, uma coisa incrível na altura, que era tu teres um CD. Os CDs eram originais e vinham já de fora e eu conseguia gravar músicas de diferentes CDs. Então tu começaste com a pirataria. Não nesse aspecto. Porém, aquilo não era pirataria, porque nem original era difícil de encontrar. Mas pronto, eu gravava CDs, gravava filmes e pronto, eu vendia aquilo. Eu em miúdo, na quinta classe, vendia na minha escola, para meus professores até. E dizia, eu quero músicas de Roberto Carlos. Eu pegava num disco, num CD do Roberto Carlos e copiava e juntava com Erasmo Carlos e Alcione, Roberta Miranda, e aquilo era uma coisa incrível. Qualquer preço que eu falasse, tinham que comprar, era incrível, porque nas lojas estava 200 mil meticais na altura, 200 mil, 300 mil meticais um CD. E eu dava a 200 mil meticais um CD completo. Então pronto, e demais, e sistemas de informática, naquele tempo diziam formatar Windows, não é? Como nós todos começamos e nós fazíamos isso, e formatávamos, instalávamos Windows, instalávamos programas básicos, e pronto, fomos crescendo dessa forma. Mas ao longo do tempo pude perceber algumas qualidades, não é, em mim, e eu disse pronto, eu vou investir nessas qualidades, que era principalmente vender. Ou seja, ao longo desse tempo, mesmo de forma imatura, de forma infantil, eu acabava fazendo a minha trajetória, o meu percurso, e eu percebia que pronto, tudo que eu tinha eu conseguia vender. E pronto, algumas vezes era para pessoas próximas, algumas não. E eu comecei a perceber, não, se calhar eu tenho algum dom de vender. Ou se calhar o meu preço é baixo, não sei. Mas pronto, e fui reforçando nessas qualidades, nessas habilidades. E entrei para a faculdade de Arquitetura. E a Faculdade de Arquitetura e Planeamento Físico abriu-me os olhos noutro aspecto, no aspecto não só de construção, de arquitetura, mas no aspecto criativo. Pelo que contaste, tinhas mais queda para a tecnologia. O que é que te levou isso para a arquitetura? Prontos, chegou uma altura em que a tecnologia ficou para todos, não é? E eu já estava mais virado para a área de música, conforme eu tinha dito, eu desde criança sempre gostei de música, gostei de cantar. E logo muito cedo comecei a aprender a tocar guitarra e a gostar de cantar e a tocar e pronto, conciliando isso a tecnologia, os computadores. E começaram a entrar naquela altura, era música produzida no Fruit Loops. Não sei se já ouviste falar do Fruit Loops. Eu era produtor de música. Sim, eu era produtor, eu produzia beats naquela altura e na minha casa começavam a encher pessoas e vinham para ali, mas por quê? Porque eu já tinha um domínio de música e também tinha domínio de tecnologias de computador. E pronto, eu fazia os meus beats e eu lembro na altura estava a bater aquilo em Nampula, eu não produzia, mas pronto, não produzia para fora, mas já existiam pessoas, vou referenciar, por exemplo, Nanny, DJ Nanny, DJ Milênio, DJ Ghost, que na altura eram DJs, pronto, mas faziam aquelas músicas, nós da nossa forma imatura, mas já tínhamos uma consistência, não é? E pronto, também sempre virado, porque quando era criança eu recebi uma visita, uns familiares da minha avó, e eu era miúdo, então eu perguntei a ela na forma de um jeito assim, eu disse, olha, tia, qual é o curso que dá dinheiro? O que estavam a perguntar? O que é que vais ser quando cresceres e não sei o quê? Então eu era fascinado por dinheiro, eu dizia, qual é o curso que dá dinheiro? Então ela disse, olha, é construção civil, engenharia civil. E eu fiquei com aquilo gravado na cabeça. E pronto, quando chegou o tempo de ir à faculdade, entrei para a engenharia civil e estudei por volta de um mês e já estava lá integrado e tudo mais.
Até que surgiu a oportunidade de fazer arquitetura na Unilouro e pronto, fui para a arquitetura e aquilo abriu uma vista, de certa forma, do jeito criativo, de olhar para tudo. Até hoje a arquitetura não sai de mim e acredito que nunca vai sair. Em todos os lugares que eu estou, eu tento perceber como é que estão as janelas, como é que estão os ares, como é que estão as portas, a disposição das coisas, em tudo que eu faço, e aquilo tomou conta de mim. E pronto, fui seguindo a minha vida, larguei a música, larguei mesmo a música, fiquei longos períodos sem trabalhar diretamente com a música, foquei-me na arquitetura, na construção civil, e já desde muito cedo, logo no segundo ano de faculdade, já estava a trabalhar de forma direta, mesmo sendo um estudante, com algumas empresas de construção, alguns professores, alguns docentes, alguns conhecidos que já estavam nessa área e percebiam que eu já tinha um domínio, porque logo no segundo ano eu já estava completamente a dominar aqueles sistemas de desenho, ArchiCAD, AutoCAD, Atlantis, Photoshop e tudo mais. Eu já estava com aquilo porque eu já vinha com uma trajetória nas tecnologias. Então, se fores a perceber, toda a trajetória, todo o meu percurso sempre esteve ligado às tecnologias. E pronto, isso é que me deu sempre um boost, um jump em tudo que eu estivesse a fazer. E pronto, infelizmente não consegui terminar o curso de arquitetura e aquilo, de certa forma, por circunstâncias da vida, de certa forma acabou-me abalando, mas eu não parei por aí e sempre tive o espírito de vendedor, o espírito de vendedor. Tudo que eu via, os preços que eu pesquisava, eu sempre imaginava numa margem e pronto, eu consigo vender isto. Eu conheço alguém que precisa disto. Yeah. E pronto, não parei por ali, até que acabei entrando numa outra área completamente diferente de tudo aquilo que eu já tinha feito na minha vida, que era a banca. Fui trabalhar para um banco e aquilo era tudo novo para mim. Nunca sequer tinha trabalhado com contabilidade, não era bom de dinheiro, não sabia gerir, não sabia poupar, não sabia nem sequer manusear, contar dinheiro de forma flexível, de forma prática e profissional. Mas pronto, foi mais uma oportunidade, foi mais um desafio na qual eu enfrentei e por ter também essa queda pela tecnologia, também me ajudou na integração, rapidamente já estava na mesma velocidade em que o banco queria e aquilo também foi um aprendizado muito, muito forte para mim, porque eu comecei a olhar para as coisas de forma diferente, comecei a olhar para as pessoas que operavam, que estavam diretamente ligadas ao mercado, quais eram as formas de atividade ou formas de agir no mercado, não é? Nós cá fora temos uma percepção, principalmente os jovens, o que é que dá dinheiro, qual é o negócio que dá dinheiro, qual é o negócio que vou investir, quais são os melhores negócios. Se for ver até no YouTube e em outras plataformas, tem esses temas, esses tópicos, a lista de 10 melhores negócios para fazer em África ou em Moçambique. Então nós sempre buscamos por isso, mas eu na banca consegui perceber isso de forma interna, quais eram os atores no mercado, de que forma é que eles atuavam e qual era o rendimento, ou seja, a projeção que eles tinham. E pronto, percebi que alguns deles até eram agiam de forma oculta, de forma escondida. Por quê? Porque se tu fores a reparar, as principais áreas de atuação na economia de qualquer país, seja de primeiro, segundo ou terceiro mundo, são as mesmas, não é? E agricultura, sem comida não há nada, não é? E agricultura, isso inclui, isso é o primeiro setor da economia, que é o setor da extração, o setor, não é? Inclui a extração de recursos minerais, inclui todas as commodities e tudo mais. E este sim é um setor que muitas das vezes é tido como escondido, como setor terciário, como setor que não há rentabilidade, não é? Que precisa de um investimento muito alto, e todos nós nos focamos no terceiro setor, que é o setor do lazer, setor, não é? Do divertimento, da distração. Se for a ver, estamos todos focados nisso e dessa forma fica difícil porque a competitividade é maior.
Então, essa experiência no banco deu-me um jump muito forte e pronto, daí eu comecei a fazer negócio de forma mais constante, de forma mais efetiva. Mas antes de chegarmos nessa parte, né? Gostei muito de ouvir a tua história e, de uma certa forma, até respondeste algumas perguntas que eu tinha para ti. Mas voltando no ponto em que tu disseste acerca do mercado aqui nacional, tu tocaste num ponto muito importante, que nós estamos a dar atenção a áreas terciárias. Digo assim porque eu acredito que são áreas de extração, né? De lazer, sim. A primeira área, o primeiro setor é o setor da extração. O segundo setor, transformação e processamento. E o terceiro setor já é da oferta, não é? Onde estão lá todas essas. Sim, sim. Então, vendo assim numa perspectiva do mercado nacional, qual é o conselho que tu tens a dar aos jovens que ainda não prestam atenção muito nessa área primária, que é aquela que nos diria, de uma certa forma, eu acredito, na minha opinião, que se nós investíssemos mais na agricultura ou nessas áreas de primeira classe, nesse sentido, né, nós teríamos os custos muito mais reduzidos da alimentação, porque hoje em dia nós jovens reclamamos muito que, pá, se eu saio, por exemplo, da casa dos meus pais, vou viver sozinho, então como é que eu vou pagar o rancho? Depois tenho que pagar a renda, água, luz. Todas as camadas da sociedade, da comunidade, são importantes. Se for a reparar um fato que eu acho diferente e incrível, que aconteceu na China nos anos 50, foi em que o presidente fez uma inversão. Pegou nos melhores associações de produção agrícola e colocou nas zonas de menor rentabilidade, nas zonas mais difíceis de produzir. E pegou naqueles que eram os produtores mais fracos e colocou nas zonas mais produtivas. O que é que nós temos com essa inversão? Se for a reparar, se nós lançamos esse desafio para si ou para qualquer outra pessoa, pensaria que, pronto, eu devo colocar os melhores produtores na zona mais produtiva, que é para produzirem mais, não é? Então, e vais deixar os menores, os produtores, os piores produtores, entre aspas, os não tão bons produtores, nas zonas não tão produtivas, o que estás a fazer? De certa forma, estás a criar logo aí uma pedra. Então, em que consistiria isso? Jovens como nós temos de nos centralizar. É aquilo que eu sempre temos conversado em off, que cada um de nós deve ter a sua atuação, deve ter a sua função, a sua missão. Não podemos todos querer fazer a mesma coisa. Não podemos. É aquilo que eu tenho dito às vezes nas brincadeiras. Não sejas como o pato. Porque se for a ver o pato, corre. Não corre tão bem como um cão, mas ele corre. O pato voa. Não voa tão bem como um pássaro, mas ele voa. O pato nada. Não nada tão bem como um peixe, mas quer dizer, ele faz tudo, mas tudo que ele faz, faz mal. Pode não ser mal, mas não chega à perfeição. Então, seja como um peixe. Podes não correr, podes não voar, mas seja bom naquilo que tu fazes. E vais perceber que a sociedade, a comunidade, o mundo em geral, vai agregar valor a isso que tu fazes. Não é? Então, nós sabemos que a agricultura, e já a tua pergunta, a agricultura é a principal base de desenvolvimento de qualquer país. Mas tem que ser a agricultura bem feita, controlada. E nós temos capacidade, nós temos universidades, temos faculdades de agronomia, temos faculdades de extensionismo, agrícola e entre mais. Nós temos capacidade, não é? É preciso que nós também, como em todos os setores da sociedade, nós como público, nós como consumidores, nós como vendedores, como comerciantes, tenhamos uma responsabilidade para aquilo que é o nosso produto. O governo há um tempo lançou o selo moçambicano, produto moçambicano. Qual é o valor que isso tem? Eu como consumidor, quando vou a uma loja, a um supermercado, e olho para uma prateleira e olho que aquilo tem um stamp, um selo moçambicano, se fores a ver, se calhar a maioria
não compra, porque é moçambicano. Mas porquê? Porque... Será que é falta de patriotismo? Não, não é. Não, pronto, eu não sei. Qualidade não, nós temos certeza, isso está testado, que a qualidade é superior, é melhor. Yeah. O branding, marketing, não sei, se calhar também, se calhar é bom. Porque há outras marcas que nem sequer fazem branding, principalmente marcas internacionais. Estão cá em Moçambique, não fazem nenhuma divulgação dos seus produtos, mas são os produtos mais vendidos. Por quê? Porque nós, desde crianças, fomos ensinados que aquilo que vem de fora é melhor. Eu tinha um docente na faculdade, falecido, Luís Martins, grande planificador físico, um dos maiores que Moçambique já teve. Simples e simples. Até dizia que não queria ser chamado de arquiteto, nem de Luís Martins, queria ser chamado de Lulu. E ele dizia, olha, eu estou a falar isto, vocês não acreditam, porque eu não sou branco. Mas se fosse um branco gordo a falar isto, vocês iam anotar. Estás a perceber, né? Mas isso quer dizer, até ele que está a falar isso, ele também consome, ele bebe desta ideia, desta opinião. Ele próprio já vem com um preconceito dele próprio, porque pronto, fomos ensinados, fomos educados desta forma. Então nós, a nossa geração, tem uma tarefa, tem uma missão muito forte, que é mudar isto. Colocar na mente das pessoas que o que é nosso é melhor. Porque vem de perto, é mais fresco, é controlado por nós. Parar de apreciar o jardim do vizinho e começar a cuidar do seu próprio jardim. Nossa, né? Isso começa em todos os aspectos, nas televisões, nas rádios, na mídia, em todos os aspectos. Nós temos que valorizar o que é nosso. E vão ver que quando chegar a esse ponto, as coisas serão melhores. Mas atenção, há alguns empreendedores, há alguns empresários, há algumas marcas que, de certa forma, fortificam a ideia do que o que é nosso é mais caro. Como é que tu vais acreditar e vais olhar para um produto nacional produzido em Moçambique, não é? Que é o dobro do preço de um produto produzido fora, foi importado e tudo mais, tem lá as taxas de importação e tudo mais. Como assim? Então depois diz, não, como é feito à mão, eu compro em pequenas quantidades e tudo mais, o produto é mais caro. Não, então aí nós estamos a desconstruir esta imagem. Se é nosso, se é produzido internamente, se não passa por todos esses processos de importação e tudo mais, claramente tem que estar a um preço competitivo no mercado. Nós temos que procurar isso como empresários, como empreendedores, como comerciantes, ter um preço competitivo para quebrarmos estas marcas, porque estas marcas penetram aqui em Moçambique exatamente não só pela qualidade, mas pelo preço. Então nós temos que quebrar estas marcas, quebrar, termos bolachas de chocolate de qualidade, termos milkshakes, leites, bebidas alcoólicas ou não de qualidade e não precisarmos de importar para a garrafa de whisky Y ou Z. E não corrermos para isso. E termos também sempre tudo aliado à tecnologia. Termos marcas fortes. Marcas fortes em que investem na sua marca, no seu branding e pronto. Basta uma coisa pegar. Tudo vai pegar. Então, quanto, por exemplo, a facilidade ou a dificuldade que esses pequenos empreendedores moçambicanos têm tido, por exemplo, para entrar e atuar neste mercado. Tu acreditas que isso é um fator que também dificulta os empreendedores, por exemplo, as taxas? Eu acredito que até para abrir uma empresa deveria ser de borla aqui em Moçambique, né? Em nível de... Não, mas se for a ver... Nós estamos... não que eu diga que deve ser de borla. Eu digo isso porque, se nós precisamos de uma coisa, eu acho que para ganhar tem que perder, né? Isso é uma lei de negócio, então... As taxas, tu que és um empreendedor, tu achas que é uma coisa que está no nível certo, está alto, está baixo, como é que é? Olha, é aqui que eu estava a dizer, se for a ver, até Moçambique é um dos países no mundo onde é mais fácil, a sério, mais fácil legalizar, seja lá qualquer coisa que seja.
começando pelo próprio bilhete de identidade, é um dos países em África com maior taxa de pessoas identificadas e documentadas. Então, todos os processos, seja da abertura de uma empresa, legalização de uma empresa, de uma associação ou o que mais, aqui em Moçambique são facilitados. Muitas das vezes nós temos aquele medo, aquela barreira, olhamos para aquilo e dizer pronto, já aqui para abrir uma empresa, é difícil, eu preciso de dinheiro, eu preciso de um empréstimo, seja logo. Não, só precisas de ir lá e saber o que é necessário, o que tens que agrupar e levar, não é? E pronto, seguir os trâmites, respeitar o período e o prazo necessário e terás lá. Então, Moçambique é um país de oportunidades. É um país de muita oportunidade. E o que eu vejo, sinceramente falando, é que nós não temos uma preparação, porque as oportunidades devem te encontrar preparado. É onde as pessoas dizem que é sorte, não é? Ou seja, há uma oportunidade e estavam lá à frente daquela oportunidade pessoas preparadas. Estas pessoas é que vão agarrar aquelas oportunidades. Yeah. De nada adianta teres oportunidades se não estás preparado. Eu fiz essa questão mesmo como uma forma de provocação, né? Visto que todos os jovens, quando tu perguntas, é a desculpa que eles têm. Exato. Não, mas porque as taxas são altas, porque abrir empresa não sabe o que é difícil. Mas isso talvez é falta de conhecimento das próprias pessoas, dos próprios jovens, irem atrás das informações corretas e seguirem o processo, os trâmites corretos e respeitar. Claramente vai ter que se pagar algo. Mas vou dar um exemplo de uma coisa, falando sobre isso. Eu vou dar um exemplo de um negócio, ok? Em que tu não precisas de pagar absolutamente nenhuma taxa. E este negócio, ou seja, de forma gratuita, apenas com um cadastro, com uma inscrição, tu automaticamente fazes parte do maior mercado do mundo. Vou dar um exemplo, o Facebook. O Facebook é o maior mercado do mundo. É um mercado como Esquelene, como Spamanini, Fajardo, Mercado Central. O Facebook é um mercado em que tu Adams Gulamo, como marca, não é? Estás lá todos os dias, pagas uma taxa para estar lá no mercado, que são os teus megabytes, que tu pagas e tu compras. Para estar lá diariamente, eu não sei, as pessoas gastam 50 meticais, 100 meticais diariamente com a internet. Exato. E se tu fores a ver, acredito que aqui na cidade de Maputo ou em Moçambique não existe nenhum mercado com uma taxa de 100 meticais diário. As taxas são de 15 a 30 meticais diário. Exato. Mas tu pagas 50 a 100 meticais para estar num mercado onde tens lá milhões e milhões de clientes e tu não estás a vender. Estás ali só para... Tu acordas todos os dias, a primeira coisa que tu fazes é ir ao mercado. Olhar as bananas. Nem te vestes, nem tu entras no Facebook, nem precisa, na cama, tu acordas logo entras no Facebook, no Instagram. É a primeira coisa que tu fazes no dia, é ir ao mercado para ir assistir os outros a venderem. E cada vez que tu fazes o scroll para cima, é alguém que está a vender sapatos, está a vender blusas, está a vender cursos, está a vender coaching, está a perceber? Todos eles. E tu estás lá a comprar, tu pagas a taxa de vendedor e estás lá a comprar. Outras pessoas até mesmo estão a vender a sua própria imagem como forma de... Exato! De poder se engrar neste mercado. E qual é a tua perspectiva? Como é que tu vês o mercado digital aqui no nosso país? Vendo que dar uma opinião acerca do mercado digital no exterior é fácil, sim, porque já é uma coisa que já se vem fazendo e está-se a ver muitos rendimentos. Tem jovens que, vou falar eu da parte internacional, exterior, depois tu falas daqui da parte nacional. Tem jovens que, por exemplo, vou dar um exemplo de um país que fala português, que é o Brasil. Tem jovens que hoje em dia só acordam e estão na internet, estão a fazer dinheiro. Tipo, é que tu disseste, estão a vender, estão a fazer, vender o quê? Pode estar a vender a imagem, um produto, qualquer coisa, mas ele está sempre lá, tem views, stories, business dele é esse. Acorda logo de manhã,
está a fazer dinheiro nas redes sociais. Então, como é que tu vês este mercado digital, tirando essa parte só da imagem, da aparição, mas como é que tu vês o mercado digital? Qual é o potencial que isso tem para Moçambique? E para nós jovens que ainda estamos aqui a começar e queremos, de uma certa forma, chegar lá? Olha, oportunidade é aquilo que eu disse. Internet devia mudar o nome, não é? Devia deixar de ser internet e chamar-se oportunidade. Ou seja, a cada momento que tu tens acesso à internet, tu tens uma oportunidade, não é? E existem milhares de formas de fazer dinheiro na internet. Milhares. Existem sites em que tu podes fazer, existem as grandes empresas, Coca-Cola, DHL, entre mais, Amazon, as grandes empresas, geralmente quando querem lançar um produto, por exemplo, a Coca-Cola quer lançar um produto novo, de um sabor novo, o que é que fazem? Porque existem normas e leis internacionais do direito à participação, direito à inclusão, porque a Coca-Cola, sim, tem donos, tem acionistas e tudo mais, mas a Coca-Cola é um produto nosso, é produto de todos nós. E nós, como clientes da Coca-Cola, temos direito a opinar sobre isto, sobre aquilo. E esses sites, o que é que fazem? Eles lançam um novo produto. Olha, temos um produto de Coca-Cola, por exemplo, de um refrigerante de Malambi. Precisamos de um nome. E qualquer pessoa, não precisa de pagar nem nada, e vai lá e dá um nome. E explica por que escolheu aquele nome. E se o teu nome for apurado, eles depositam na tua conta imediatamente $200. E eu conheço pessoas que vivem disso. Diariamente. E não só muitos, por exemplo, programas de localização e rastreio, ok? Programas de geolocalização, por exemplo, Google Maps e tudo mais. Existem milhares de sítios desconhecidos no mundo em que, para aquelas plataformas, para aqueles sistemas, ter informações mais específicas, mais concretas sobre aquilo é importante. Existem programas em que tu podes naturalmente viver de tirar fotos, espaços e localizar no mapa. E o Google Maps pagar-te e outros programas pagarem-te por isso. Ou seja, existem anyway de ganhar dinheiro na internet. Mas, conforme aquilo não é um mundo, muita gente pensa isso, que isto é um submundo ou um mundo de outra dimensão. Não, aquilo é vida. Então, tu precisas ser uma pessoa responsável, precisas ser uma pessoa honesta, precisas ter palavra. Então, essas são as qualidades que nossos pais, nossos avós, nossos tios vieram nos ensinando desde criança, e são as qualidades que, se tu não tiveres, não consegues fazer nada na tua vida. Então, mesmo para trabalhar na internet, seja lá onde for, tens de ser uma pessoa responsável, tens de ser uma pessoa idónea, porque é o primeiro desvio de responsabilidade ou de comportamento. Suja-te e ninguém mais vai confiar em ti, ninguém mais vai confiar nos teus produtos ou nos teus serviços. Então tens de ter uma reputação, tens de ter um nome, e isso alcança-se dessas formas. Agora, existem muitas formas de ganhar dinheiro na internet. Vemos, por exemplo, Forex Trading, que é algo que já existe desde os anos 80. E era feito de forma manualmente. As informações eram processadas por um supercomputador que era gerido por uma pessoa. E hoje em dia qualquer pessoa no mundo pode ser um investidor, pode comprar ações na Coca-Cola, na HCB, na Motengil, na BP, seja lá onde for, não é? E se for já ver, isso é um acesso. A informação é um acesso às oportunidades, percebe? Acesso às oportunidades, porque as oportunidades sempre existiram, mas os acessos eram controlados. Era passado de geração em geração, de família por nome, mas hoje em dia a internet expandiu, todo mundo é livre. Hoje em dia não existem fronteiras, não existem limites, obstáculos.
Se tu até hoje não fizeste dinheiro na internet, se tu até hoje não abriste a tua empresa, se tu até hoje não criaste um produto, seja lá o que for, é por tua causa. Não tem nada a ver com o tempo ou algo assim. Não tem nada a ver. Eusébio, em que ano Eusébio foi considerado o melhor jogador do mundo? Mas é moçambicano. Não existem barreiras. Não tem nada a ver. Eu sou da Inglaterra, seja de onde for, seja de Moecate, seja de Namapa. Se tu fores bom, tu serás o melhor jogador do mundo, serás a rockstar, serás quem tu quiseres. Tu és livre de ser quem tu quiseres. Agora, tocando nesse ponto mesmo, que é o Chaya. O Chaya é algo inovador, não vou deixar de referenciar. É um evento de MMA. Vou voltar a repisar, porque eu sinceramente também sou um grande admirador de lutas, não de rua só, mas sou grande admirador de lutas quando é tudo bem controlado e é um campeonato. Então eu gostaria de saber de ti, Nuno, qual foi a tua inspiração, a tua motivação? Acredito que nós todos sempre gostamos de assistir MMA, que é UFC, que é um dos mais famosos que do mundo. Sim. Acredito que existem mais, mas eu sou mais da opinião de que UFC é o que eu mais conheço, então eu tenho mais know-how acerca do UFC. E claro, eu comecei assistindo os WWE, hoje em dia já passamos para o UFC, que já é uma coisa mais séria e realista. Então, como é que tu chegaste a esse ponto de ter essa visão, ir atrás desse sonho e realmente fazer acontecer? Porque nós vimos que realmente aconteceu aqui. Então, não é só um sonho, já é algo que está a ter um grande impacto. Todo mundo que vem ter comigo, procura saber do Chaya, quando eu dou a informação, está interessado em vir ao próximo evento, que será no dia 7 de maio, pessoal. Não esqueçam aí. Então, Nuno, conta-me lá um pouco mais da história do Chaya. Do Chaya. Olha, é assim, nós também, conforme disseste, nós desde criança sempre fomos malucos por isso. Era o Bruce Lee, era não sei o que, era o Jet Li, era o Jackie Chan, era o Sylvester Stallone, era o Van Damme, Schwarzenegger, quer dizer, nós fomos criados, fomos educados a olhar para estas pessoas como eram os nossos super-heróis. Hoje em dia existem centenas deles, né? Capitão América e sei lá. Mas naquela altura os nossos super-heróis eram aqueles. E eu sempre fui fascinado por WWE. E sempre estivemos atentos, mesmo pela dificuldade na altura. Mas pronto, nós sempre estávamos lá, tínhamos os PlayStation, tínhamos os computadores e baixávamos os jogos. E aí eu lembro uma vez até, minha avó, tinha uma avó em Portugal, e ela, por ver que eu já estava nas tecnologias e tal, ela disse, ok, vou te mandar aí um presente e tudo mais. Era o tempo que já estava a começar a sair o Blu-ray. Não é? E estava a pensar em sair o Blu-ray. Então, nós já tínhamos aquela informação e tudo. Então, ela disse, ok, vou te mandar aí um disco desses novos, que tem 4.000 e tal jogos. Já percebeu? Aquilo foi uma bomba, não só para mim, todos os meus amigos em Nampula, todo o pessoal, e eu vou falar para todos que eu estou para receber um. E na minha cabeça aquilo era o que? Era Blu-ray, vai chegar 80 gigas e não sei o que, de certeza vinham 4.000. Fiquei à espera meses e meses, ela pronto, conseguiu mandar aquilo. Quando ela manda, fomos buscar. Eu lembro esse dia, fui com mais de 15 pessoas. Irem buscar pessoas mais velhas, outros que já estavam nessa tecnologia, não sei o que, já estavam aí, queriam ver. Olha lá. Era um disco normal, com aqueles quatro, aqueles jogos de family, não sei o que. 4.000 e tal jogos. Mas isso para perceberes o quê? Que nós, mesmo estando aqui em Moçambique e tal, com poucas condições, já estávamos à frente. Step ahead, Já estávamos à frente. Então sempre gostamos daquilo e pronto, até determinada altura, quando começámos a crescer, começámos a fazer negócios, começámos a trabalhar, sempre tivemos o sonho de fazer, como é que nós vamos fazer? Porque nós, quando éramos crianças, fazíamos no terraço, montávamos redes, cordas de estender roupa, punhamos colchões e lutávamos ali até amanhecer, e não era brincadeira, já partimos muitos sofás, já partimos muita coisa, a lutar e a fazer SmackDown do WWE, e cada um tinha SmackDown dele e ninguém podia usar do outro.
para já perceber o nível de profissionalismo. Não façam isso em casa. Então, todo o processo de produção, organização do Chaya é feito de forma aberta, de forma transparente, com os atletas, com todo mundo. Qualquer pessoa que estiver interessada em ajudar, em dar a sua contribuição, pode se aproximar aí da produção. Este projeto é de Moçambique, é para Moçambique. Após o primeiro evento, que aconteceu dia 26 de fevereiro, tivemos não só um feedback positivo do pessoal que esteve aqui, do pessoal que viu em casa, mas credibilizou o projeto. Já estamos a ter contatos efetivos. Já foi licenciada o nosso cadastro no IMAF, que é International Mixed Martial Arts Federation, Federação Internacional de Artes Marciais Mistas. Estamos inscritos, somos credibilizados e licenciados por eles. E estamos a fechar parcerias com campeonatos que acontecem na Ásia, com campeonatos que acontecem em Dubai, mais precisamente. E prontos para levarmos atletas, fazerem estudos, fazerem alguns testes, para ver se no futuro breve podem participar nesses campeonatos. Então, estamos a ter um feedback muito positivo do Chaya no geral, e vamos continuar, não vamos parar. Os atletas também estão a fazer tudo, se estão a preparar para o próximo evento, os próximos serem melhores ainda, e para trazermos a visibilidade que o Moçambique tanto espera. Então, basicamente é isso. E, Nuno, quais são os objetivos do Chaya, ou não só o Chaya, mas, Nuno, em si, quais são os objetivos que tu tens para este ano, próximos anos, quais são as metas que tu tens e qual é o conselho que tu deixas para todos os jovens que estão a ver este talk show e que também queiram se inspirar, queiram também conseguir chegar ao nível em que o Nuno já chegou e conseguir realizar, que isso é muito importante, né? Materializar os sonhos. Qual é o conceito que tu tens para isso? Sim, um grande escritor uma vez disse, eu não sei qual é o nome, mas disse que o homem é do tamanho dos seus sonhos. Então, se tu tens um sonho, seja lá qual for, eu principalmente, um dos meus maiores sonhos, meu maior sonho era ser pai. Então, a partir do momento que eu realizei esse sonho, eu já fiquei completo. Então, os outros talvez são planos, são objetivos, mas sonhos mesmo, acredito que são esses. Então, o homem é do tamanho dos seus sonhos, cada um tem os seus. O mais importante é aquilo que eu disse. Tens de perceber que a tua felicidade, ou o teu sucesso, nunca vai ser construído por cima da tristeza ou do fracasso de outra pessoa. Ok. Nunca. Se tu achares que pronto, estás aqui, na frente das câmeras, és um menino bonito, à vista do mundo, não é? Ninguém nunca te viu, entre aspas, a fazer mal, mas tu sabes que tu fazes mal às pessoas, que tu pisas as pessoas, que tu mentes, que tu burlas, que tu enganas, que tu não és responsável, que tu não és comprometido, que tu não és interessado. Estás a perceber? Exato. Essas são as qualidades importantes que uma pessoa deve ter. E tu nunca vais crescer, tu podes ser brilhante, ser super inteligente, ter a melhor ideia, inventar agora, se calhar, um carro que voa. O teu sonho vai persistir, a tua ideia vai persistir, mas tu vais ser rapidamente excluído daquele processo, porque tu não dá, tu não prestas, estás a ver, né? Então, isso é o mais importante, sejam responsáveis, tenham palavra, que é muito importante, comprometido, vestir a camisola do teu trabalho, da tua função, do teu sonho, do teu objetivo, vestir, apropriar-se. Se eu estou aqui, eu sou muitas coisas. Eu sou cozinheiro, estou lá na cozinha, estou a cozinhar, não é? Então, vestir aquilo que tu estás a fazer. Tu tens muitas tarefas, tens muitas coisas a fazer, tens muitas preocupações. Todo mundo tem. Mas, quando estás a trabalhar, estás a trabalhar. Dá sempre mais de si, melhor de si, e não para. Sempre.
as pessoas têm que ter sempre o melhor de ti. E trabalhar, isso aprendi no banco, um grande senhor, não vou dizer o nome, mas ele deu-me esse conselho e eu vou levar isso para o pedido. Ele disse: olha, Nuno, quer saber qual é o segredo para você ficar a trabalhar 30 anos sem ter problemas? Trabalhar todos os dias como se fosse o primeiro dia. Porque no primeiro dia de trabalho, se disseram: olha, chega às 7h30, 7h10 tu já estás lá. Primeiro dia de trabalho? És o primeiro a chegar. No primeiro dia de trabalho, se alguém deixa cair alguma coisa, se há um dinheiro que ficou esquecido numa gaveta, tu és o primeiro a levantar a mão. Ok, colegas, tem aqui alguma coisa. Alguém esqueceu isto. Alguém perdeu isto. Não é? Então, é essa entrega que nós temos que ter. Amor pela vida, paixão pelas coisas. Se eu não gosto, eu não faço, não vale a pena. Estás a trabalhar, estás a tratar mal as pessoas, estás a estragar tudo. Pede demissão, vai para a tua casa. Vem trabalhar com amor. Então, responsabilidade, persista nos vossos sonhos. Não façam, não coloquem obstáculos, barreiras na vossa frente. Eu preciso de dinheiro para iniciar, eu preciso de capital, porque eu quero fazer isto, quero fazer aquilo, não tenho apoio, eu preciso de 20 mil, 15 mil. Os sonhos das pessoas morrem por causa disso. Por causa de 15 mil, 20 mil, porque vocês colocam este obstáculo à frente do sonho. E aquele dinheiro fica maior que tudo. É impossível de fazer aquilo, porque eu não tenho 20 mil agora. E se deres, a pessoa vai ver que não vale os outros. Tem outros fins, tinha contas, tinha não sei o quê, tinha outros planos, tinha... Então percebes que não estava preparada. Então prepara-te, senta, materialize os teus sonhos, documente. Pega um papel, uma caneta, faça contas, faça os cálculos, escreva tudo muito bem, esteja ciente de que é isso que tu queres fazer, tenha paixão por aquilo que tu queres fazer, e daí quando surgir um valor, dizer: olha, precisas de tanto, e tu és uma pessoa responsável, tu és uma pessoa honesta, tu és uma pessoa simples, és uma pessoa de bom trato, vais ver, eu preciso de 20 mil, vais pedir 3 mil à tua tia, vais pedir 3 mil ao teu amigo, vais pedir 3, percebes? Sem juros, sem nada. Pessoal, olha, eu tenho um projeto X, Y, eu preciso de um tanto. Podes me emprestar 3 mil, eu pago em 3 meses. Estás a perceber, né? Tudo. Tu tens pessoas, tu tens familiares, tu tens amigos, tens pessoas, mas as pessoas precisam de acreditar em ti. As pessoas precisam de acreditar em ti. E ninguém acredita em alguém que não está a trabalhar nesse caso, né? Olha, isso aí é complicado. Todo mundo sabe o que está a fazer. Isso aí eu aprendi com o meu irmão. Todo mundo sabe o que está a fazer. Tu vejas as pessoas andarem de um lado para o outro, não sei o quê, pensas que aquela pessoa não tem planos, não sei... Mas todo mundo sabe onde é que ele quer chegar. Tu vê, né? Yeah. Ele sabe. Então, família, parentes, ajudem os vossos filhos, os vossos irmãos, os vossos amigos. Se tem um projeto, né? Mark Zuckerberg, há 16 anos atrás, chamou 5 pessoas para o seu quarto, porque ele tinha um projeto. Dessas 5 pessoas, só 2 que foram. E essas 2 pessoas hoje estão na lista dos 100 homens mais ricos do mundo, porque participaram, e hoje em dia são também donos do Facebook, do Meta. Ou seja, apoie. Se alguém vem com um projeto para ti, com uma ideia, com uma proposta, quer um conselho, quer uma dica, quer uma força, faz. Porque pode dar certo. E tu tens repercussões que tu nem mesmo tu esperavas, não? Então, pessoal, eu acho que ficou aqui o essencial com o Nuno Rodrigues. Só pode ter parte 2, porque vejo que ainda ficou muita coisa aqui por se dizer. E dizer que vocês que estejam interessados em vir conhecer uma nova forma de comer, de estar, aproximem-se aqui ao Estimela, está localizado aqui na Baixa da Cidade, no CFM. Eu, particularmente, gosto muito da comida daqui, não é marketing, que é uma coisa crítica, gosto muito da comida daqui. Então, convidar todo mundo a vir fazer essa experiência, né, de vir estar aqui, que o Estimela é gerido
e pelo Nuno, então acredito que pelo que ele já falou, já viram que é uma pessoa idônea e não é só a informação que a pessoa deixa que faz a pessoa, né? Também verificar se realmente o serviço é esse mesmo. É bom. Vem experimentar, vão gostar. E para vocês que também têm uma empresa, um pequeno negócio, como nós estamos aqui sempre a falar de negócios, de business, queiram criar uma imagem, ter uma imagem corporativa, fazer a sua empresa do zero, neste caso, criação desde a parte do logo, do plano de branding, marketing, tudo aquilo que tem a ver com a imagem da sua companhia ou da sua empresa, pode ser pequena, média ou grande, contacte a Evolve. Nosso e-mail é evolvepsm@gmail.com ou pode nos contactar pelo número 84-240-5612. Nós vamos estar lá sempre dispostos a atender as vossas necessidades e a resolvê-las. Dizer que quem ainda não acredita no digital, como eu sempre digo, está a ferrar. Então, se vocês querem ter uma identidade visual na internet, não esqueçam de nos procurar, que nós iremos oferecer o melhor preço e a melhor qualidade. E também falar aqui de um pouco do Chaya, só para fechar, que vai ser no dia 7 de maio, a segunda edição do Chaya. Vai haver muita, muita Chaya, como já disse o nome, né? E é um evento muito bem organizado. Para quem esteve aqui na primeira edição, não vai deixar de comentar também como se sentiu recebido, se realmente achou que foi com que cumpriu-se com as expectativas que a pessoa teve. E acredito que também na segunda edição, até aqui o Nuno que me expliquei, vai ser melhor ainda. Super, super melhor. E tocar num ponto, venham assistir aqui pessoalmente, que a adrenalina, a emoção é tudo. Excelente. Uma coisa diferente. Eu que estive aqui pessoalmente, eu vi que é diferente de estar a ver numa televisão ou numa tela. Então, pessoal, fiquem ligados aí e sempre que precisarem de alguma informação, é só nos contactar. Está aqui também o Nuno, tem as portas abertas aqui para o Spinella, para o Chaya, tudo. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado deste primeiro episódio. Este primeiro episódio de vários que ainda virão. Estamos sempre aqui para vos ajudar a crescer, porque uma mão lava a outra. Eu ajudo vocês, vocês ajudam, então é tudo win-win. Então, pessoal, fiquem bem. Espero que tenham gostado mais uma vez. Até a próxima.